Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, estou de volta aqui no nosso canal mais uma vez, tá certo? E hoje, pessoal, hoje é véspera de São João, tá certo? Estou aqui nesse lugar maravilhoso que é o sítio Olhos d'Água, tá certo? Na Chã dos Brasilianos, Bom Jardim, Pernambuco, Brasil, pessoal. E hoje a gente vai ter a nossa atividade, pessoal, de entrar na mata para poder pegar lenha, tá certo? Então é isso que eu quero mostrar para vocês, tá bom? A gente cortando a lenha, a gente pegando a lenha, tá bom? E claro, né, para poder fazer a belíssima fogueira de São João, tá bom? Eu vou trocar a camisa aqui, vou colocar outra camisa, tá certo? Como essa daqui é branca, então eu vou trocar a camisa para poder fazer, tá certo? Entrar para poder fazer isso com prazer, né, de cortar lenha, de entrar assim, é muito bom, pessoal, tá bom? E eu quero mostrar para vocês isso, tá certo? Quero que vocês confiram agora nesse vídeo. Deixo vocês com esse lugar maravilhoso aqui, ó, essas montanhas aqui maravilhosas, aqui, ó, que não tem preço, pessoal, tá bom? Nesse momento aqui, ó, está um céu bem clarinho, tá vendo? Quero que vocês confiram aí o céu bem clarinho, tá bom? E amanheceu o dia agora há pouco, está bem clarinho, tá bom? E quero mandar um abraço para Maria, para o Wellington, para Shirley, para Paulinho, para todo mundo aí, tá bom? De São Paulo, tá certo? E é isso aí. Ficam com essa imagem maravilhosa, tá certo, pessoal? E confiram aí, tá certo? Aí, pessoal, a gente de bota aqui, ó. Nós estamos de bota, os cachorros aqui, né? Estamos aqui. Vamos ali. Até eu aqui, ó. Tô com uma botinha aqui, né? Aqui, ó. Pra você ver, até o cachorro tá querendo. Até o cachorro tá querendo ficar de bota aqui, ó. Até o cachorro, viu, Sheila? Tá querendo ficar de bota ali. Mostra os porcos. Vou mostrar pra vocês aqui. Os porquinhos aqui, ó. Vamos tirar lenha pra fogueira do São João. Nos acompanhe. Aí, ó. Tá vendo? Pra vocês verem aí, ó. Imagem linda, né, pessoal? Os cachorros estão tudo aqui. E daí, passa aqui e pega essas. Vem, vem, sai, vem. Você vai comer a merda. Vem. É normal, pessoal. Sheila falando ali com o cachorro ali, porque ali tem aquelas merda de boi, né? Aí pra não, o cachorro não pisar, tá bom? Aí ela chamou ele, tá bom? Aí, ó. Vamos aqui fazendo esse registro aí, ó. Essas lenhas são pra fogueira do São João, hein? E é trabalhador, B aqui, ó. Aí vai. Aqui não precisamos encomendar. A gente mesmo tira no... Justamente, com certeza. Estamos voltando aqui para a fogueira de São João aqui, ó. Aqui, a lenha tá sequinha toda. Aqui, ó. Só que tem que serrar, né? Deixa com o pé. Estamos aqui, minha gente. Ó, o toco grosso pra fogueira. E aqui é nós, tá? Na luta.
Ele tá tentando cortar esse tronco aqui, né? Porque quanto mais... Tchau, Beta! Até amanhã! Venha mesmo! Aí pessoal, aqui no sítio, né? Aqui ó, o pessoal tem todo esse livre-arbítrio, né? Para poder pegar lenha assim nos lugares assim. Porque lá a gente compra, né? Aqui não, ó. Aqui eles, como vocês estão vendo aí, e é luta, né? Para poder fazer a fogueira aqui, mas em compensação eles não compram, né? Lá na cidade, né, a gente paga caro para pegar lenha. E aqui não, ele batalhando, lutando aqui consegue a lenha, entendeu? Do São João. E não é pra Ajuda ele aqui, irmão. Vamos ver se consegue, hein? Ainda está duro. Não, tá bom. O dedo tá oco ainda. É, tá oco ali. Por isso que ele tá, né? Achamos aqui pegar, pessoal. Ele tá aí na luta. E vocês vão ver a fogueira pronta ainda hoje. Vamos montar ela hoje, tá? Quer dizer, eles vão, né? Decorar. Bê e Camila é empresário aqui, ó. Estão aí. Então a gente só estamos auxiliando aqui, viu? Hoje. Não. Ainda tá na luta ainda para cortar o tronco. Mas para vocês verem, ó. Mata verde, bastante lenha. A gente só corta, gente, a lenha seca, tá? Só a seca. Perfeita. Tá forte. Vai, mano. Bota a mão um pouquinho, né, Bê? Isso aí tá um trabalho mais grande, isso aí. E aí? Já passou, já entrou na mata pra catar lenha alguma vez pra fazer fogueira, Henrique? Rapaz, primeira Quer vez. cortar não com a lenha? Dá um pouquinho a ele, Bê, que ele corta. Quer que eu corte não, um pouquinho? Posso dar aqui mesmo? Coça muito. Porque Olha aí. Oxe. Tá. Segura a foice, viu? Agora sim vai. Agora Ei! É, uma ajudinha sempre é bom, mas era pra tu dar antes a ele, Bê. Pois nada, Bê. Agradeço a você. Tá vendo, gente? É luta, pessoal. É, luta, Bê, tem que cortar o meio pra poder fazer 2 troncos, né? É luta. Henrique ajuda, Bê. Eu corto um pouquinho, Bê. E estamos cortando ao meio a lenha. Henrique dando uma ajudinha a ele, né? Porque uma pessoa só cortando cansa, hein? Ó. Esse aqui é formar 2 troncos. Pessoal? Bom? E estão ali eles, ó. Gente. Estão ali ainda tirando outro pau seco que tem ali, ó. Seco. Esse aqui no mesmo pontinho aqui, também? Eu, Camila, estamos aqui. E os dois ali, que os dois é homem, né? Eles têm força pra cortar esse pau aí. Tá seco ele. dá daí pra não ficar. Tá bom. Tá.
Quer código? Deu pra cortar coisinha. Só? Cortar Pensa só um pouquinho. Tá vendo, gente? Tem que ter força. Força, né? E jeito pra poder cortar. Porque o pau tá seco, mas ele tá bem forte ainda por dentro, né? Posso um pouquinho, bem? Dá uma cortinha aqui pra você. É luta, pessoal. É luta, viu? Obrigado. Dá pra cortar em 4. 4, 3 mesmo. Corta em 3. Deixa eu ver dessa. Vou não, só vou pra frente. Eu acho que vai torar o tronco dele. Tá Empurra. muito duro. Embaixo? Tava só dois dedinhos, torou isso aqui. Ô, B, deixa eu só falar um pouquinho, B. Eu não cortei o pau, não. Só um pouquinho, B, pra eu cortar. Eu já cortei muito no mato. Aí, pessoal. Deu a bota. Sheila ali, ó, na luta ali. Fazendeira aí, viu? Tem muita lenha lá. Aí. Só tem uma de Fazer a- tamanho, tá bom, né? Fogueira. Esse é o metro. Até o metro tá bom. Deixa, pode ver. Na luta aí. E quase finalizado. Mais um empurrãozinho, ele sai. Ó. Tá vendo, gente? Seco, seco, seco. Poxa, obrigado você. Tá enganchado aí, ó. Deixa eu pegar. Cadê ela? Tá lá atrás. Dá uma tacadinha aí pra ver. Agora vai. Agora vai. Ui. Quero puxar pra cá. Joga lá pra cima, Paulo. Não, sim. Pronto, agora vamos subir, tá? Olha os carrinhos vinha. Aqui tem que ser assim. Eu vou levar pra vocês lá. Pegou? Tá vendo, gente? Conseguiram derrubar o pau. Ele tava seco, mas aquele estava forte. Ele é um pau muito forte. Jaca, né? É de jato. Pé de jaca. Ele tá sequinho, tá vendo? Seco, seco, seco. Mas ainda tava forte, né? Tava podre, não. Aí, conseguiram. Estamos ali, ó. Esse é o segundo carrinho. Levamos o carrinho cheinho. E... E agora vai cortar em 3. Escuta assim. Desse jeito também. É, assim. Dá de um lado, E dá de outro, tá vendo? do outro. Que vai. O pedaço vai rolando e vai. Do lado do Tem outro, que né? ter força, gente. Força, força. É bem mais rápido, né? Estamos aqui ainda, minha gente. Cortamos já aquele pau bem grande em 3 pedaços, né? Já foi um. Estamos no segundo corte. Demora muito que ele tá grosso.
De lado, Henrique. Olha o pé, tá? Tá bom. Vira ele pra cima. Vai pro lado de cima, hein? Vai pro lado de cima e corta desse, né? Melhor. Aí. Pra cortar onde tá aí, esse lado aí, ó. Vira ele, amor. Pode abrir essa porra. Calma. Bom, viu? E agora vamos lá, hein? Já tiramos. Já enchemos o carrinho. E vamos lá. Eu já fiz minha parte, Camila fez a dela. E eles estão ali, ó. Firme e forte. Ai, Deus. É maravilhoso, né? Ter o prazer assim de tirar lenha na mata. De montar a fogueira. E amanhã estamos comemorando, né? O nosso São João em família. Vai ser tudo maravilhoso. Ó, tem um pouco de lama porque choveu. Mas agora o céu tá até limpo. É, tá vendo? Laranja. Acho que essa é Bahia, né? Não sei dizer. Chegamos. Aqui, ó, já estamos desmontando aqui, tirando, né? A lenha do carrinho. Para poder fazer. Estamos vendo onde é que ela vai ficar. Né? Fica de frente à casa. É luta, pessoal. Tem que tirar, mano. É luta, Pisa assim viu? atrás, tira esse, depois pisa no outro. Tá pegando as lenhas. Olha. E aí, a experiência? Oh, sensacional. Muito bom. A vida no campo é excelente. Soou um É pouquinho? assim mesmo, tem que ir à luta para poder trazer a lenha. Pra fazer Meu irmão tá ali, ó, cansadíssimo também. É isso aí, Eu pessoal. falei. Olha a lenha aqui. Vocês estão vendo aqui, ó. É porque essa bota tá rachada. Deixa eu colocar o carro de mão aqui. Vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal. A lenha aqui que a gente pegou, né? Olha. Pra vocês verem, né? Aqui, ó. Não é fácil não, pessoal, viu? A gente entrar dentro da mata pra poder, né? Tem muita gente que não sabe o que é isso não, viu? Mas aí se chama força de vontade e querer a fogueira tá pronto do São João, tá bom? Meu cunhado aí, ó, meteu bronca aí. Aí é batalhador aí, viu? Esse aí é fera mesmo. Teve ajudante hoje, né? Não, com certeza, tá aqui pra auxiliar ele, né? E Eu tava lá ainda. ele é um profissional, viu? Ele é um profissional aí. E ele mete bronca aí mesmo, viu? Foi tudo cortado Cuidado. hoje, né? Como vocês viram aí no vídeo. Aos poucos. Ali, vamos ver. Bora ver uma via. Aí, ó. Agora fazendo um enfeite, né? Colocando as bandeirinhas aqui. Sheila tá ali. Aqui, ó. Bem na luta aqui. Fazer a fogueira aqui. Vou até ajudar ele aqui, tá bom? Sheila tá ali com Camila. Colocando as bandeirinhas em São João. Fogueirinha vai vir pra cá, tá bom? Tá ali. Não estão ali. Olha aí, pessoal, como a luta aqui é grande, ó. Tá vendo?
Eu ajudei agora meu cunhado ali a colocar a linha mais próxima dele ali. Sheila tá ali. Tá aqui, ó, fazendo a fogueirinha aqui. É luta, viu, pessoal? É luta, viu? Para poder pegar essa lenha, para poder deixar ela aqui, né? Para poder fazer a fogueira. Vocês verem, ó. Foi luta, viu? Meu cunhado aí é fera mesmo. Sheila tá ali, colocando as bandeirinhas, enfeitando aqui para o São João ficar arretado amanhã. Sheila aí. Camila também, colocando as bandeirinhas com Sheila. Essa daí é Camila, minha esposa, Olha galera. aí, ó. A esposa. Camila aí É a trabalha. esposa de Via. Ah, está aqui nos preparativos. É isso mesmo. Eu vou amarrar outra aí, pra eu emendar outra. Pode botar lá no final. Não, só até aí, eu vou Vamos aí na luta. No final, mas só por aqui, bota lá pra subir. Eu vou me entender mais rápido. Vai deixar. Essa fogueira vai queimar ligeiro demais, viu? Por que, B? Só seco. Pegar o fogo. Aí, pessoal. Outra quantidade. É o que, B? Agora reacender. Cadê o Sérgio? Pai, o B disse que ia queimar rápido. É porque a lenha tá bem seca. Olha, pessoal, a lenha aqui tá bem sequinha, tá vendo? E o cunhado tá dizendo aqui que vai pegar bem rápido e realmente vai porque ela tá bem sequinha. Analisar, não tem nada de molhado bem, entendeu? Ó, seco, seco, entendeu? Olha aí. O interior é bom demais, pessoal, muito bom. E amanhã vamos mostrar, né, as comidas do São João da gente, as comidas típicas, tá bom? E é isso. Mostrar o melhor da festa, né, que são as comidas e essa fogueira aqui maravilhosa aqui e aquelas bandeirinhas ali, ó, que as meninas estão colocando, né? São profissionais ali, viu? São profissionais fazendo a decoração, tá vendo? Olha lá. São profissionais aí. Tá vendo, pessoal? Um sítio aqui muito bom mesmo. Entendeu? Ótimo, muito bom mesmo. Maravilhoso, pessoal. Entendeu? Uma paz enorme, como eu expliquei para vocês. Tá certo? Muito bom, né? São João no sítio é muito bom. Não tem comparação não. É totalmente diferente da cidade, tá bom? Estamos aqui na luta, estamos aqui pegados. E as bandeirinhas aí tá show de bola, viu? Show de bola. São artistas aí, viu, pessoal? São artistas. Entendeu? Fizeram o... Como é que se diz? Em colocar as bandeirinhas, né? Então aí, ó. Aí na luta aí elas. Sheila tá ali com outro saquinho, minha filha, de bandeirinha. Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Aí, ó. O saquinho, 10 metros. Tá vendo? Eu vou amarrar. Aí, ó. Como ficou bem, pessoal. Olha aí. Todo enfeitadinho. Aí, Sheila mostrando aí. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Aí, ó. Tá bem decorado mesmo. Ó.
Vai ter mais. Estão preparando ali, né? Muito bom. Tá vendo? Rony ali passando. Ó. Tudo bom, Rony? E o São João amanhã? Ah, terça-feira, né? Ah, tá bom. Ô, tá pertinho já tá perto. Mas é dia de comer milho, né? Tá certo. Pois é, pessoal. Né? Rony aí, gente boa, tá bom? Daí, ó, meu cunhado aí na luta. Xena tá logo ali, ó. Xena só olhando a obra ali. Entendeu? Meu cunhado aí na luta aí. Um sítio no interior aqui de Bom Jardim, Pernambuco, Brasil. Tá bom? Bia aí é profissional aí, fazendo fogueira. Aí a fogueirinha aí, ó. Já tá no grau aí. Aí, ó, graças a Deus, graças a ele, né? Graças a gente batalhou aí para pegar essa lenha aí para poder fazer essa fogueirinha para amanhã. Família unida, galera. É. A gente esquadra aqui, foi no mato 2 dias demais. Meia hora a gente Ó pra aí. tirou. Vocês viram ele falar aí? Mas aí é força de vontade. Tá vendo? Força de vontade que ele teve, né? Eu vou aqui e já volto e vou ver se eu arrumar uns palinhos. Tá bom, viu? Ele vai ali para poder tentar pegar mais, né? Lenha. Tá bom? E aqui, ó. Fogueirinha aqui. Já tá prontinha, pessoal. Tá vendo? Lua ali, ó. Interior é bom, pessoal. É muito bom. Olha lá. A cunhada da minha esposa ali pilotando a moto. Pois é isso aí. Tá bom? Ela veio até aí, Raul. Tamilu tava em casa. Xena aqui, ó, pessoal. E estamos aqui ainda na luta aí. Sheila tá ali no momento. Ainda colocando, né? As bandeirinhas. Tá ali na luta ainda. Pra vocês verem, né, pessoal? A gente foi lá, pegamos lenha na mata. Estamos aqui já, né? As meninas, tô fazendo um registro aqui pra vocês. Das meninas com a mão na massa ali. Colocando a bandeirinha, né? Aí, ó. A luta aqui é grande. Ah, não tem outra ainda? Tem. Ô Camila, eu vou dar assim, ó. Vou dar assim, vou fazer assim, ó, de novo. Deixa eu mostrar aqui mais pra vocês, pessoal. Tá vendo? E aqui no sítio, né? As botas aqui, ó. Muito bom, maravilhoso. Certo? Muito bom. Tá vendo, pessoal? A vida aqui como é boa, né? Você ter esse campo aqui maravilhoso, né? Olha aí o pezinho de manga. Tá vendo? Vocês verem aqui, né? Como é que é. É assim, pessoal. A vida aqui no sítio é bom, é maravilhoso. Tá bom? Muito boa. Muito bom mesmo, né?
tem aquela sensação de liberdade, né? Você não se aperreia com nada aqui. E é isso aí, né? Muito bom. Olha lá, fogueirinha lá da gente, né? De longe. Aqui, ó, o ajudante da gente, né? O carro de mão aqui, ó, da gente, o nosso ajudante aqui, tá bom? Que sem ele, né, pessoal, a gente não poderia pegar as linhas, né? Então, é isso, pessoal, né? A luta daqui do interior, como eu venho a passar para vocês, né? A luta é grande, né? Principalmente a gente que aqui no sítio entra para poder pegar lenha, né? É luta, pessoal, é luta, né? Você pegar, entrar na mata para poder, né? Pegar, né, as lenhas é totalmente diferente, né, pessoal? Assim, da pessoa comprar, né? Então é luta você chegar e entrar na mata mesmo assim para poder fazer isso, tá bom? É luta, certo? Então é isso aí, viu? Tem um aqui, né? Meninas estão ali, ó, com a mão na obra ali, colocando as bandeirinhas. Tá vendo? É luta, pessoal, é luta, viu? Olha aí, pessoal. Sheila tá aqui, ó, fazendo a trança, tá vendo? O pé de coco. É assim mesmo, minha filha. Olha aí. Tá vendo? Botou a mão. Aqui esse registro aí pra vocês. Tu tava onde? Olha aí. É bom a gente botar essa ajuda na fogueira. Na fogueira. Tá vendo? Vou tirar mais duas pra botar na fogueira. Viu? Olha aí. É assim mesmo, minha filha. Tá indo certo, viu? Isso mesmo. Sheila tá com um short e uma calça por conta dos maruins, pessoal. Que aqui tem umas maruins, né? E devido a isso ela teve que pôr a calça. Vou buscar mais duas pra... Aí, ó. Ficou de primeira aí a trança, viu? Aí faz no outro ali, ó. Aí amarra aqui, aí depois bota assim dentro. E o meu corpo tá aqui. Aí faz assim, se quiser um coração. Aí, ó. Segura a parceira pra ver, né? Só vai desmanchar. Não vai desmanchar. Vai desmanchar, né, Bê? Pega um coisinho pra amarrar lá. Taco de bolsa, alguma coisa. Tu me ajuda, Bê, colocar aí. 24, né, bicho? Ei, Ali tava dando mais trabalho, não foi, Bê? Daquele jeito, né? E agora, tá vendo? Por isso que qualquer coisa assim o YouTube ensina, né? meu amor, Olha aí, ó. boa é bolsa mesmo. Tá vendo, pessoal? Oi? É pra colocar na sala de Camila, tu vai ver, viu? É bandeirinha, bebê. Ó, bandeirinha ali, ó. Tá vendo? Ó, vai ficar assim, desse jeitinho, ó. Tá vendo? Vou varrer o bolo. É isso aí. Amanhã a gente vai comer bolo, vai comer milho. Tá vendo, pessoal? Criancinha aí, ó, bem esperta, né? É bem inteligente, tá vendo as crianças? Tá vendo? Graças a Deus, né? Deus fez, né, com que as nossas crianças, né, tenham inteligência, né, para poder, né, ver, para vocês verem essa idade, né, mas já sabe de tudo, sabe? Pergunta o que é, né? O que é isso? Se é uma bandeira, tá vendo? Graças a Deus, tá bom? Olha aí, ó.
Tá vendo, pessoal? Ali, ó, tá pronto já. Vai ter retração. O povo vai com o pau, vai. É isso aí. E aqui é a fogueirinha aqui, ó. Fogueira tá 100% pronta, pessoal. Olha aí, pessoal. Tá vendo? A luta aqui tá grande aqui, ó. Amarra com isso aí pra me dar pra... Coraçãozinho, bebê. É a decoração do São João amanhã pra gente tirar foto. Olha lá. Tá vendo? Vai, São João? Vai botar o vestido? Vou botar o meu batom. Bota o batom, a maquiagem, o vestido. Tá? Pra vocês verem, tá vendo, pessoal? A decoração aqui maravilhosa. Tá. Viu? Maravilhosa mesmo. Tem que amarrar alguma coisa ali, vai ficar. Olha aí, ó. São totalmente profissionais, viu? Estão fazendo tudo isso aí com amor e carinho pra amanhã a gente comemorar o nosso São João. Tá bom? Hein, pessoal? Pra vocês verem, ó. Ó. Ó como é que é a linha daqui, pessoal. Chega aí, ó. Tá vendo? Bem macicinha. Tá vendo? Ó. Pois é isso, né? Quando a gente às vezes vê ó, o material aqui, ó, veja só como é que é madeira. Essa daqui, ó, muito boa, viu? Pra São João. Muito boa mesmo. Olha. Vocês veem a qualidade da madeira daqui, né? Olha aí. Tá vendo? Tudo é assim, ó, pessoal. Desse jeitinho. Tá bom? É isso aí. Pois é isso aí, pessoal, né? Tá chegando agora o entardecer aqui no sítio. Tá bom? Aqui em Bom Jardim, Pernambuco, Brasil, certo? Já estão aqui, ó, as bandeirinhas tudo organizado, né? O carro de mão, né, que foi o nosso ajudante hoje lá nas linhas, tá bom? A fogueira do São João já tá pronta ali, pessoal. Tá certo? E é isso aí. Vou deixando aí com essa imagem maravilhosa desse fim de tarde aí, certo? E agradeço todos a vocês, tá bom, pessoal? Por assistirem mais esse vídeo no nosso canal, tá bom? Peço para que vocês se inscrevam, ativem o sininho lá para poder vocês verem mais conteúdo, tá bom, pessoal? E é isso, tá bom? Vivenciar, estar presente num lugar maravilhoso desse, pessoal, não tem preço, tá bom? Então é isso que eu venho a falar para vocês, tá certo? Então eu mando abraço para todo mundo, tá certo? Que assiste o nosso canal. E é isso aí, pessoal, tá bom? Vou deixando vocês com essa maravilhosa tarde aqui, tá certo? Que é sensacional. Bom? Não deixem de se inscrever no canal e ativem o sininho lá. Tá certo? Vou deixando vocês aqui com essa maravilha, com essa imagem linda daqui do interior de Bom Jardim, Pernambuco, Brasil. E valeu por esse dia maravilhoso. Até logo, pessoal.